Olha, ontem eu postei um vídeo com o título de que Rei Pirata tinha acabado. Muita gente entendeu o que estava acontecendo. E, bom, mano, hoje eu tô aqui novamente, iniciando mais um vídeo de Rei Piratas aqui no Block Street. Então, ó, já deixa aquele likezão pra fortalecer a firma, que isso é muito importante. E, mano, compartilha esse vídeo com um amigo aí. E, velho, não se esquece de deixar aquele like e tamo junto. Mano, o negócio é o seguinte: eu andei girando alguns bônus ali, né, mano? Andei dando uma girada em bônus. Eu consegui alguns pontos de XP aqui, né, mano? E um ponto de XP não, eu consegui dobro de XP. E eu tô farmando, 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 farmando já faz um tempo aí, mano. E tipo assim, eu tô level 1388. Eu tô tentando ir a maneira mais rápida que eu consigo, mano. Tô tipo assim, farmante de tudo. E como eu tinha falado pra vocês, gente, tipo assim, o Nicolas ele não apareceu pra upar. Na verdade, eu acho que ele esqueceu. E eu não sei, tipo assim, qual vai ser a reação dele quando ele lembrar que, tipo assim, né? Porque eu antes de quando terminar esse vídeo, eu vou chamar ele e vou falar: e aí, Nicolas, tô tal level. E eu tinha falado que o level máximo era 1450, mas na verdade o level máximo aqui é 1475. Eu vou ter que upar 25 levels a mais. Mas isso no final das contas não faz a diferença, né, mano? 25 levels a gente upa, tipo assim, num estralo. Agora, do jeito que eu tô upando, que são 175 levels, aí é complicado. Se a gente demorar 1 minuto por level, são 175 minutos. Isso dá o total de praticamente 3 horas farmando sem parar, mano. É coisa de louco, velho. Coisa de louco. Então, assim, né? Eita, eu mais ou menos assim tenho noção, né, de quanto que eu tô gastando por tempo. E vamos ver como é que vai se. Vai, eita, vamos ver como é que a gente vai sair com isso. E cara, eu tô tentando, como eu disse pra vocês, farmar da maneira mais rápida possível. Tô aqui usando a maldade, né? Vocês estão ligados. E uma dica que eu dou sempre pra não ficar tão chato, se você tem essa oportunidade, mano, pega teu celular, coloca um filmezinho, coloca alguma coisa, ou que nem no meu caso eu tenho outro monitor aqui, coloca alguma coisa pra você assistir, vai assistindo e vai fazendo, mano, porque olha, upar, tipo assim, full upar no Roblox é algo meio complicado, né? É algo meio bem, bem difícil. Eu acabei upando, gastando um pouco meus pontos aqui no estilo de luta, né, mano, pra poder dar um dano a mais. Pra ver se vai mais rápido, ajuda. Até porque agora, mano, por agora eu não vou mexer em nada com fruta, né, velho? Tipo, o negócio é gastar mesmo no tipo assim, no mini, porque a gente não vai gastar tanto. Cara, o dobro de XP ajuda, hein, mano? Nossa, upa, sem o dobro de XP, velho, é uma tortura, hein, mano? É um segundo teste. E pra poucos que não sabem, a minha conta, a Joanzones, eu upei ela inteira sem dobro de XP, mano. Os únicos dobro de XP que eu usei foi quando tinha algum código. Mas eu nunca gastei Robux pra poder upar aquela conta com dobro de XP. Então, tipo assim, vocês já imaginam o tanto que eu já sofri com isso. O tanto que eu já, mano, lutei, velho. Horas gastas ali de suor, de determinação para, né, podermos upar aí. Eu queria sentir na pele como que seria caso uma pessoa que não pudesse comprar Robux. Hoje em dia a gente pode até comprar aqui, mas cara, eu não quero gastar mão de vaca ao extremo. Então eu vou upar com os bones, velho. Se os bones acabar, paciência, eu upo do jeito que dá. Então eu aproveitei esse tempinho aqui para poder mostrar para vocês. Eu queria ver se eu consegui upar, tipo assim, eu acho que eu vou pro 193 agora. Quando a gente tá no finalzinho assim, tipo, por exemplo, quando tá com a barrinha do XP na metade pra cima, geralmente a gente upa, dois levels de uma vez só, né? Porque o dobro de XP é pancada. Mas, por exemplo, a gente já tá chegando no máximo da outra missão, que no caso, perto, né? E tem um pequeno problema. Geralmente, quando você tem missões assim em um local específico, por exemplo, não são todos, tá? Mas, por exemplo, um local específico, sempre vai ter o tipo assim, o NPC mais fraco, que no caso ali Arctics, eu acho que é soldados Arctics, algum negócio assim, soldiers, enfim, que são 1350 e esses daqui são 1375. E aí tem o boss que é level 1400. Só que, mano, pra gente ir pra última fase lá, pra última ilha, né, que é a Ilha da Caveira. É só a gente fazer o cálculo aí. O primeiro.
Tô tentando lembrar. O primeiro lá, ele é level 1425, isso mesmo. O primeiro NPC que a gente vai derrotar lá é 1425. Aí o segundo é 1450 e o Tid é no 1475, isso mesmo. Então é tipo assim, quando a gente vai upar, vai fazer, geralmente tem o boss. E o boss, mano, não spawna toda hora. O boss realmente dá mais XP. Acho que se a gente for derrotar, tipo, o Ice ADM ali, a gente vai upar de 3 a 4. Depende do jeito que vai estar o nosso XP ali. Mas, cara, depois a gente vai ter que voltar pra cá, porque o boss não vai ter spawnado. Enfim, mano, agora vou tentar dar um gás aqui e a gente vai tentar tirar a prova limpa pra ver quanto que o Ice ADM vai dar de XP pra gente. Ó, eu acabei de pegar level 1401 e os outros que eu falei que aqui, ó, que eram os level mais fracos, esses Arctic Warrior. Eu não quero ficar perdendo muito tempo porque o XP ali tá acabando. Mas, ó, eu vou enfrentar o Ice ADM e a gente tá level 1401 e mais ou menos ali na metade do rolê. Então vamos ver exatamente. Nossa, por que que eu tô quicando assim? Vamos ver exatamente quanto de XP a gente vai ganhar. E já tome no vale. Já tome. Ah, esse ADM ele é bem tranquilo. A gente pode ficar assim que a gente tá de boa, mano. Eu não vou nem tentar usar habilidade nenhuma, ó. 1401, 1402, 1403. Nossa, a gente só ganhou dois levels, mano. Pouquinha coisa, me decepcionei. Bom, gente, agora eu já tô aqui com o Nicolas. Oi, Nicolas, como é que você tá? Tô bem, tô muito bem. Ah, você tá. Mas quão bem você tá? Tipo, mega bem. Mega bem. Tá, deixa eu te fazer uma pergunta, Nicolas. Vamos direto ao ponto. Como é que foi seu dia hoje? Seu dia foi bom? Foi. Ficaria melhor se viesse uma Dragon. Aproveitou bastante? Aproveitei. Passeou bastante? Passei. E tá, deixa eu te fazer uma outra pergunta. Que dia é hoje? A data, dia 13. Tá, e que dia da semana? Não faço a mínima ideia. Não, você sabe sim que dia da semana é hoje. Dezembro. Não, Nicolas, esforça um pouquinho aí. Que dia da semana? Segunda. Exatamente. E o que que a gente tinha combinado segunda? João, como você tá, João? Ah, eu tô ótimo, ótimo, mais do que ótimo, Nicolas. Nossa, Não, que bom. eu só queria saber isso de você, assim. Ah, que level era mesmo? O que que a gente tinha combinado? Ah, João, eu me esqueci. Ah, você se esqueceu. Eu tinha esquecido totalmente disso. Ah, se esqueceu totalmente. Gente, eu tô há umas. O Nicolas ele apareceu aqui já faz mais ou menos umas 2, 3 horas. E eu só tô quietinho, não falei nada. Só tô quietinho. Agora eu te faço uma pergunta, Nicolas. Que level que você tá? O mesmo de antes. Não, mas qual que. 1.285. 1285. Me pergunta que level que eu tô, senhor Nicolas. Que level você tá, João? 1460 te esperando aqui no Tid. Pera, então você ainda não foi? Ah, ainda não, porque tipo assim, eu já imaginava que você não teria upado. Eu fiz um vídeo no meu canal falando que você não iria upar, porque eu já sabia que você não ia conseguir. Eu prevejo o futuro. Ah, mas eu esqueci, não foi por maldade. Não foi por maldade. Duvido, gente, que se eu não falasse pro Nicolas que eu ia dar 1 milhão de reais pra ele na segunda-feira, às 3 horas e 53 minutos, ele não iria lembrar. Ele ia deixar o relógio marcadinho ali. Ah, João, prioridades. Ah. Prioridades. Mas eu me esqueci completamente. E agora, como é que a gente vai resolver isso daí? Você me dá 1 hora e meia, eu upo tudo e vou com você. E você acha que em 1 hora e meia você upa tudo? É claro. Ah, eu não Aqui é o sei mestre das não, artimanhas. mestre das artimanhas. Olha, Nicolas, só pra eu upar do 1300 até o 1475, que é o que eu vou upar agora, que são 175 levels. Eu já tô indo pra 1 hora e meia.
Caraca! É. 175 levels, praticamente aí 1 hora e meia. É, como a gente pode resolver isso agora? Ah, eu não sei, eu quero saber de você. Ah, João. Ah, filho. Eu me esqueci completamente. Ah, Não foi e aí? totalmente culpa minha. Ué, Não, culpa mas. minha foi. É, ah, que bom! Achei que eu ia ter que bolar a explicação aqui do outro mundo, né? Mas eu tô vendo que você entendeu que a culpa é sua. Ah, mas. Olha, eu não sei se você lembra, mas a pessoa ia ter que pagar um castigo, né? Ainda tinha isso, nem disso eu lembrava. Uai, foi o. Olha, eu não sei, eu vou deixar na mão do pessoal, mas gente. Eu não sei se isso é possível aqui no Blox Fruit, mas no Roblox, eu acho que uma punição leve assim pro Nicolas seria ele se fantasiar de menina aqui. No Blox Fruits? É, você ficar tipo pelo menos uma semana com skin de menina. Ah. Eu não sei se dá para fazer isso. Até porque, tipo assim, quando você coloca o gênero que você é lá, não tem como mudar. Oxe, eu tô upando a Buda desse jeito? Oxe, descobri o bug do milênio. Tô O upando quê? a O quê, João? Buda. Como assim o Panda Buda? Eu, tipo assim. Pera, deixa eu ver se vai upar. Mas, gente, não muda de assunto, não, viu, Nicolas? Você vai ter que. Não, João, mas o que é que você tava falando aí que eu não tinha compreendido? Não, não, é isso. Eu quero que vocês comentem aí o que que vocês acham. Se vocês acham que eu devo fazer isso ou não. Não, pessoal. Ei, alegria. Tudo resolveu. O pessoal não perdoa não, viu, Nicolas? Quem tem dó é piano, quem tem pena é galinha. Ah, mas agora eles vão ter dó de mim. Não Agora, nesse momento. vão. Não vão Vão. porque toda vez é a mesma coisa. Ah, mas como é que eu ia lembrar? Eu me esqueci. E nem pra você me dar mais um aviso. Ué, Nicolas, você esqueça não. Não, eu não sou seu pai nem sua mãe pra ficar te cobrando. É o pior que é mesmo, né? Você é meu rival. Exatamente, eu quero que você se esqueça mesmo. Eu vou pro novo mundo, vou desbloquear estilos de lutas novos, vou lá ficar fortão, upar mais rápido, vou fazer a solo da Buda sozinho, vou fazer minha Buda V2 inteira sozinho, sem você. Ah, não, aí não. Já tô lá. Já Vou tô no fazer terceiro mundo. novas amizades. Ai, João. Tem limite. O quê? Ué, eu fazer uns amigos, No que pode fazer? uns amigos pra upar junto. É isso aí que eu vou fazer tudo Eu isso. aqui, ó, pra upar junto. Ah, tô vendo, me abandonou, fiquei aqui a noite inteira upando sozinho, galera. E Abandonei. aqui vocês podem ver, tipo assim, esse é o padrão, é o jeitão que eu upo, rapaziada. Eu upo desse jeito que vocês estão vendo. É, e esse, tipo assim, tanto que eu faço isso meio que automático, né? É uma coisa meio que de padrão que eu sempre faço, eu sempre fiz a vida toda. Então, às vezes, quando eu quero muito assistir uma coisa, tipo assim, ah, quero assistir um filme. O problema é que eu não tenho dom ainda de, tipo assim, porque quando eu tô assistindo algo que é legendado, né? Que a gente tem que ler, eu tenho que prestar muito mais atenção. Aí eu não consigo farmar e assistir. Mas quando é algo mais dublado e tal, eu consigo pegar e assistir enquanto eu farmo. Porque, tipo assim, às vezes a gente tá olhando pro lado, assim, igual eu tô fazendo aqui agora. Mas é que agora tem um monitor do coisa ali, mas vamos fingir que o meu negócio tá aqui. Aí, ó, primeiro, ó, quando completa a missão, eu sempre venho e foco no jogo aqui, ó, foco no objetivo. Vem aqui rapidão, na maneira mais rápida possível. Pega aqui, ó, pega a missão. Já ativa aqui o rolezinho, já se transforma. Aí vamos supor, eu tô olhando, eu fico assistindo aqui. Aí eu vejo quando para de bater, já olho pra cá e vou pro próximo. Eu já olho de novo. E tipo assim, vou indo desse jeito. Então é dessa maneira que eu vou upando. Então, tipo assim, mano, não é tão torturoso, tá ligado? Mas a gente upa aqui, né, na sagacidade. E Nicolas, Oi. não queria te falar não, hein, mas, né? Acho que eu vou ter que me despedir de você aí. Mas por que, João, minha presença é tão boa. Não Fique mais um é. tempo aqui comigo. Que? Beleza, então, João, Eu beleza. vou ficar aqui fazendo o quê, Nicolas?
com a minha presença ilustre. A gente Ah, desperta não, e ele sempre fala. magma. E ele sempre fala assim: ai, você não sei o que deu pá. Você não sei o que. Ah, eu sempre falei para ele: Nicolas, você pode upar o quanto você quiser. Ele upa, não upa. É, Aí agora ele não tem fala: como ai. combater. Aí vem a frase dele que ele sempre fala: então amanhã eu vou estar level 334 mil. Aí ele nunca upa, tá, gente? É sempre assim. Eu acho que eu não cumpri uma vez isso até agora. Não, só teve um dia que ele passou assim, pegou mais level do que eu, só que eu falei assim, gente, eu tipo assim, falei comigo mesmo, isso não vai durar muito tempo. Mas olha só, Nicolas, como eu posso te explicar? Alcancei aí a minha meta. Tô no 1473. Faltam só mais 4 Water Fighters pra eu terminar. Falta só mais 3. E assim, muito obrigado pelos momentos, né? Olha, se quiser mais momentos, é só ficar aqui. Não. Falta só mais um, Nicolas. É o último. Como você se sente sabendo que Traído. Joãozinho, a partir de agora, é level máximo do segundo mundo. Está concretizado, família. Zerei o segundo mundo, mano. Está zerado. Na verdade, só falta uma última coisa. Missão do Tide Keeper. Vamos dali. Quem é esse? É o último boss. Mas fui traído, tô nem aí. Que foi traído? Não... Você teve a oportunidade de upar um pouco que não quis. Tô fazendo isso agora. Ah, agora não tem choro, não tem nada. Tô aqui, ó, no Tide. Toma ele. Só pancadão de Buda. Eita, pega. Ele me usou o ataque aqui. Calmo, Já Joãozinho, arranquei calmo. metade da vida dele. Metade? Ele tá de Buda também, né? Eu tô de Buda. Também. Calma aí, que eu não sei mais o que eu Pronto, faço. vou terminar de finalizar ele e pronto. Ainda de praxe, peguei um level 1477. Bom, gente, Nicolas não alcança mais o papai. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ter um amor no coração. Eu vou dar pro Nicolas a data de amanhã. Se ele não pegar amanhã, eu vou pro Novo Mundo sozinho. Eu não quero nem saber dele. Eu quero, vamos dizer assim, quero que ele se exploda. E se vocês querem ver se o Nicolas realmente upou ou não, vão lá no canal dele e assistam o vídeo dele, que ele vai aí, sei lá o que ele vai fazer. Mas família, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like para fortalecer. Tamo junto, até a próxima. É nóis, valeu, tchau e fomos!